change frequency to 128.7. 128.7, natural 011. 4488, Recife, prossiga. Brasília, Gol no 418. Burma Fox 0 no 8. Senhoras e senhores, bom dia. Em nome da Avianca Starlines, comandante Kreutzer e a sua tripulação dá as boas-vindas a bordo do Airbus A320 para o voo 6390 com destino a Fortaleza. Meu nome é Maura Paulucci, sou chefe de equipe deste voo. Solicitamos a sua atenção para os procedimentos de segurança que serão exibidos através do sistema audiovisual de nossa aeronave. Em situação anormal, sigam as instruções da tripulação. Aproveite o conforto do Avianca e boa viagem. Tem o A320 ainda respeita 260. Quem chama o controle Recife, 296, bom pouso. Então, 226. Foco Hotel Índia está reautorizado a descida até nível 170. 170, Hotel Índia. A363, restrito nível 350. 43 milhas. Rumo oposto com destino a Salvador, altura nível 33, que irá iniciar a descida em instantes. Faz o 427 vai na Pro de Welling. Ou no 498 vai na Pro de Welling. Level 220. Para descida do Ou no 903. 482 centro. A 022, desce para o nível de voo 192. Sente. O Ep.326 tem um tráfego, sua posição de 12 horas, está passado 70 milhas como oposto, nível 370, alfa 320. O senhor está restrito porque está com muito desvio no setor. Portugal 023, traffic 11 o'clock to 2 miles north, eastbound, crossing over Sim, se o level senhor 280. quiser aguardar mais um pouquinho, mais à frente vai ser autorizado a subida, mas está autorizado final, então 350, faz o 2600. Nada. Centro Brasília, boa noite. TAM 3750 passando no 200 para o 340. A 3750, boa, identifique sua restrito nível 300. Boa noite, Gol, 560, notícia sua identificação, mantém nível de voo 390. Brasília, boa noite. TAM 3218. A 3218, identifique, suba nível 340, boa noite. Solicito 380, não. Está autorizado, 380, tá 3218. 380 autorizado, tá 329. Foco Hotel Índia, chama Academia 1204. 204, Hotel Índia. O gol no 927. Gol no 463, qual o número mais? 50 metros para Congonhas, gol no 463. Gol no 440, troca o sequência para 1242, na minha escuta. 242 na escuta, 447. Gente, 1296, bom pouso. Muito obrigado. Azul 4276, Brasília, 12505. Bom. Alexa 016, maintain for level 390. Visa 377. Portugal 023, call now, Salvador approach, and frequency 119.8. Bom. 3717, mantém nível 330.
Está autorizado, 3797, prossiga. Negativo. Então, 3797 inicialmente vai na projeção. A gente viu contada, qual a posição que você deseja? Asa 2698, desça ao nível 2. Acabamos de chegar ao nosso destino. Solicitamos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado. Os compartimentos superiores devem estar fechados e os corredores livres de obstáculos até completo estacionamento da aeronave. Lembramos que é proibido fumar e usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive equipamentos eletrônicos, no trajeto entre a aeronave e o terminal de desembarque. We have arrived to our destination. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. The overhead bins must be closed and the aisles clear from obstacles until we arrive at the gate. We remind you that smoking and using objects that may cause fire or spark. Seleciona 242, você me escuta. Pode confirmar, voltar 3982, frequência 1242. 242, obrigado, 392. É 392, suba 38. Orientados por um de nossos comissários quanto ao seu manuseio.
Meu nome é Fernando Piloto, estou de chefe de cabine neste voo e junto com essa equipe de comissários estamos à disposição para atendê-los no jeito TAM de voar. Desejamos a todos um agradável voo. Viajar sempre fez parte da minha vida. Eu gostaria de chegar assim, eu vou conhecer esse destino aqui e dar a chance para esse lugar, porque já aconteceu comigo de ser totalmente encantado por um lugar que eu não fazia nem ideia como seria. Quando eu vim a Medellín, foi que eu descobri que qualquer lugar pode ser muito enriquecedor. Eu passei uma semana em Medellín. Postal 5 United 148 requesting flight level 320. United 148, climb maintain 320. A320 mantenha no vídeo voo 360. Aguarde. Tudo 4194, restrito ao 210. Quando o nível autorizado, 4194? 210. 210. Tem água no tanque, né? A indicação do QTA tem, né? Friends of 614 contact Carroll, and expected friends of 614 traffic 1.3 miles southbound at 100 in the head. Traffic at Transit 26 right, Brickyard 4734. Down 7126, reduce speed to 170. 170 knots. 29, 994, good night. Name. Coco 427, descend to maintain 4000. 4000, Coco 4. United 1061, deployment left at heading 130. 250 to drive the final and we'll advise 5865. American 1172, descend to maintain 11000. 11,000, American 1172. Brickyard 4734, traffic to 5 degrees, passing our ATM. Alright. American 2671, flying 090. 090, American 2671. Delta 1801, 10 left 090. Left 090, Delta 1801. On 7126, descend to maintain 4000. 4,000, Mountain 7126. Brickyard 4734, descend to maintain 900,000. 900,000, Brickyard 4734. Speed 865, airport 12 o'clock, 10 miles. Inside 103865. Speed 865, clear visual approach runway 26 right. Clear with visual 26 right, 103865. Delta 1801, speed 210 left. Speed 210 or less, Delta 1801. I'm approach America at 840, descending flipper 10,250, request 30. American 840 heavy, roger, Roger Silas, runway 30, proceed direct Old Seed, descend to maintain 900,000 for now. Descend maintain there. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Miami. Em cumprimento às normas de segurança, permaneçam sentados até a parada total da aeronave e até que o aviso de atar cintos seja desligado. Lembrando que não é permitido fumar a bordo. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Mantenha os equipamentos eletrônicos. 97, turn left heading 150, Roger for stay contact. Heading 150, American 97.
American 97, descend and maintain 6000. 2946, American 97. Triple 427, turn left 060. Left 060, Papa. November 5 Golf Hotel, flighting 090. 0905 Golf Hotel. 126, tower 18.3, good night. ET330, 126, yeah. Triple 427, descend and maintain 9000. Down to 9000, so 3 up here. Triple 427, contact tower 123.9. November 5 Golf Hotel, descend and maintain 2000. 2005 Golf Hotel. American 97, flight heading 230, intercept the final. 230, intercept the final, American. November 0 Papa Sierra, flighting 190. 190, 73 up here. 1061, reduce speed to 190. Go to 190, that's 1061. Falcon 5 Golf Hotel, flighting 250, join the final. 250 is a join to final 5 Golf Hotel Airport site. 5 Golf Hotel, clear visual for 2263. Hotel, maintain present speed until 5, contact tower 18.3, good night. Present speed and contact tower 18.3, 5 Golf Hotel. American 97, maintain 160 knots to 5, contact tower 18.3, good night. 165 over tower, American 97, good night.